Futebol de Veteranos, Apoio Cultural, Postos Camobi, Comuns Tinta, Supermercado Royal, Construtora Camobi, Walter Beltrame, esse é o nome, materiais de construção, Labotec, Barrichello Empréstimos, Despachante Figueira, Construtora Coase, tem um imóvel perfeito para você. Pinto, escritório de engenharia. ASAF, Associação Santamarense de Árbitros de Futebol. Estamos começando mais uma partida pela Copa da Amizade 2019, TV Santa Maria, canal 19, sempre trazendo para vocês todas as emoções destas competições de veteranos. Hoje estamos aqui na Vila Figueira, jogo da terceira rodada da Copa da Amizade. Paulo Oliveira está com a gente, satisfação, né, Paulo, nosso companheiro a partir de agora nas nossas jornadas esportivas, e ele já participa trazendo para a gente a escalação das duas equipes. Tudo bem, Paulinho? Muito boa tarde. Boa tarde, Antônio Tercis, boa tarde, nossos telespectadores, canal 19 da NET, TV Santa Maria. Satisfação retornar este potente microfone nesse jogo importante aqui na Figueira, Camobi, envolvendo duas grandes equipes. Pelo lado, a equipe da Figueira, do técnico Sirlei Vicentini, e por outro lado, a equipe do Montese, da equipe do Pedrada. A equipe, então, do Montese vai a campo aí com Denardi, goleiro, Paulo Seidelis, o centroavante Chicão, Ginter com a 11, 14 o Branco, 5 o Schittler, 10 o Nestor, 21 Elias, 25 o Maneco e 26 o Natal. O jogo, duas equipes de qualidade. E olha o ataque da equipe do Figueira, primeiro ataque, primeiro escanteio então a favor da equipe do Figueira, lá para o setor direito, lá no setor do Arrozal. Daqui a pouco nós forneceremos então a equipe do Figueira, Tessis. Isso, vamos à cobrança de escanteio, uma jogada pelo lado direito de ataque da equipe da Figueira, o Máximo acabou ganhando o escanteio, vai se preparando com calma lá o Ciro. O homem que vai meter a bola, vai levantar a bola para a área da equipe do Montese. A cobrança de escanteio, primeiro escanteio no início de jogo aqui na Vila Figueira. Bola alçada para a área, saiu muito baixo. O Natal já se antecipou fazendo o corte, mas devolveu. Acabou se perturbando e devolvendo a bola para o aposta da equipe da Figueira novamente. Vai o Ciro carregando lá pelo lado direito, como o homem que vai alçar a bola para a área. De novo, veio na direção do gol, passou por toda a extensão. Paulo só observou a saída de bola, linha de fundo, tiro de meta, Paulinho. É uma bela jogada pelo setor direito de ataque da equipe do Figueira. O Ciro fez um cruzamento em diagonal na área muito forte. Não, o centroavante não estava ali colocado, tinha dois zagueiros na jogada. Linha de fundo, o goleiro Denardi agora já coloca a bola ali na pequena área para repor a bola em jogo, 0-0, um grande jogo até esse momento, Tessis. Como é que vem o time do Montese, Paulinho? Já te passo a escalação do Montese aqui, Tessis. Bola então de posse agora da Vila Figueira, o ataque ainda até agora só da Figueira. Henrique, na entrada da área, deu uma meia-lua, ajeitou, bateu no poste. O Denardi deu um tapa na bola, estava adiantado e Henrique inteligentemente tentou encobrir. A bola acabou batendo no poste, no travessão. Primeiro grande momento da partida, Paulinho. E o Henrique bateu muito bem, de fora da área, bateu com categoria, com tranquilidade, com habilidade. O goleiro Denardi estava adiantado, mesmo o goleiro Denardi sendo alto, a bola encobriu, foi na trave, no poste, voltou, enfim. E o Figueira já está criando a segunda oportunidade. Por enquanto, o Montese não chegou no ataque ainda. É, o melhor em campo, por enquanto, a equipe da Figueira veio para cima, pressionando, empurrando a equipe do Montese para dentro da sua área e já teve uma bola no travessão há pouco, então, uma batida do Henrique. Tenta sair jogando lá o Madeco, perdeu a bola de novo, Figueira no ataque, alçada, Denardi só observa, gol! Gol! Da
Figueira! A bola foi levantada para a área despretensiosamente. O Denardi fez o golpe de vista e acabou a bola morrendo no furo das redes logo no comecinho de jogo. 4 minutos de jogo e a equipe da Figueira, através do Lang, acaba saindo na frente do placar, Paulinho. Exatamente, o Denardi estava adiantado, mas não tira o mérito do atacante, da equipe do Figueira. Aliás, momentos antes desse gol, a gente comentava que até agora a Figueira esteve mais no ataque que a equipe do Montese. Agora que a equipe do Montese está tentando ultrapassar a linha de marcação no meio campo, tentando chegar ao ataque. Mas, por enquanto, o goleiro da equipe do Figueira, o Ricardo, não fez nenhuma defesa. 1-0 está no placar para a equipe do Figueira. Pois é, né? E eu não sei se essa bola não quis cruzar, Paulinho, mas ele meteu na direção do gol e acabou enganando o goleiro e indo para o fundo. Talvez o vento tenha carregado um pouco, né? Eu concordo com você, é exatamente isso. Em função de que o vento, ele está soprando um pouco forte, tira a trajetória da bola. E muitas vezes o jogador ele tenta fazer o cruzamento, a bola pega um efeito e acaba então acontecendo o gol como aconteceu. Então, um belo gol, sem dúvida alguma. Olha, esse jogo recém começou, mas com certeza teremos muitos gols nessa tarde aqui, Tessas. Aí vai o Montese, o ataque agora com o Natal, tentando carregar essa bola pelo lado direito. Tem o Amarildo na sua marcação, o Amarildo luta, consegue recuperar e olha pra frente na busca dos seus companheiros. Tenta sair jogando a equipe da Figueira, tem a tranquilidade do placar, tá ganhando de 1-0 logo no comecinho. Cardonete vem carregando. Ele que tem bastante técnica e experiência no futsal, tem um jogador que tem drible fácil, carrega a bola para o máximo. A marcação é do Paulo, também do Chitra. Chitra acaba roubando a bola, entregando para o seu companheiro, que é o Elias. Elias dá uma olhada, devolve para o Natal. Natal na linha intermediária, tenta carregar para o ataque o Montese. Lá vai o Chicão, recebeu em profundidade, mas foi muito forte a bola. Ele não conseguiu chegar, a bola tranquila nas mãos do goleiro Ricardo. Era mais um ataque do Montese, Paulinho. É, o segundo ataque do Montese, mas com tranquilidade o goleiro Ricardo recebeu a bola, já recolocou em jogo. 1-0 no placar para a equipe da Figueira. Quem é que está conduzindo o jogo de hoje, Paulinho? Qual é o trio de arbitragem? Olha, o trio me agrada. O Gilmar Santos é um árbitro experiente, atuou muito na segunda divisão do Campeonato Gaúcho, tem uma boa experiência para conduzir o jogo. É um jogo de veteranos que às vezes tem que ter cautela, né, para tomar determinadas decisões. Olha o ataque da equipe do Figueira pelo lado direito, o Máximo. É o Máximo carregando lá pelo lado direito, lá da área, olha a chegada dos seus companheiros, dá uma esperadinha, porque ele chegou muito rápido, né? Deu tempo agora de chegar ao seu ataque. Mas acabou o Henrique desperdiçando, perdendo a posse de bola, mas volta para o Cardonete. Dá um toquezinho de cabeça, de casquinha, na tentativa do Júlio, que vem recuperar, e o Júlio atrasa mais para o goleiro, mas, olha, deu uma de bandido, né? Quase que colocou para escanteio. Conseguiu chegar ainda o Ricardo com os pés e devolve para o Júlio retornar, então, a posse de bola. O Figueira tenta sair jogando, vem aí o Júlio pelo lado direito, enxerga o Lang no meio de campo, é o Lang com a cabeça erguida, jogando com o Cardonete. Figueira agora toca a bola, tem a posse da bola, tem o placar a seu favor e por isso tranquilamente vai jogando a equipe da Figueira. Toque para o lado, vai lá até olha a chegada, a roubada agora do Nestor, acabou levando para o lado da área, olhou a colocação do Chico, levantou na direção do gol, no travessão. Olha que jogada, hein? Que jogada, acabou dando um ganchinho na bola, meteu essa bola no travessão. Quase, quase chega o Montese, Paulinho. É uma bela jogada pelo setor esquerdo, né? O Cardonete, né? O do Montese, aquele setor esquerdo. Não, lá. O Cardonete é zagueiro da equipe da Figueira, lá era o Bider. É o Bider, exatamente. Ele pegou uma bola muito bem. Olha o Figueira. Máximo saiu fora da área, o goleiro que fez a falta. Era a última coisa que tinha para fazer. Ele saiu, perdeu o tempo da bola, acabou fazendo a falta no Máximo. O Gilmar só fica observando, meteu a mão no cartão. Vai levar cartão amarelo o goleiro, tá certo, Paulinho? Tá muito correto a colocação do cartão. Ele só não vai levar o vermelho, porque tinha dois atletas do Montese que inteligentemente correram para dentro da área. Então, aquela velha história, último homem, coisa e tal, não foi o último homem. O Denardi não tinha outra alternativa senão fazer a falta. E olha, pela sinalização do árbitro, machucou feio. Até porque o Denardi é um pouquinho forte, né? Então, de repente, na queda, mas ele dá para perceber que ele leva os sentimentos à canela, né? Ele pode ter batido a canela. Na verdade, correta a marcação do cartão amarelo, porque a equipe do Figueira tinha chance de fazer o segundo gol. Mas tinha dois atletas da equipe do Montese dentro da área, então está correta a arbitragem, Tessas. É uma falta na linha intermediária.
vai ser ali cobrada, está se preparando o Henrique, bate bem, também o Márcio, mas o Márcio parece que está sentindo o joelho, no choque com o goleiro Denardi, o Márcio acabou sentindo o joelho. Vai deixar para o Henrique fazer a cobrança. O Denardi continua sentindo, né? Está pedindo esparadrapo ali, né? Possivelmente tenha machucado ali, né? O Cardonete está pedindo ali o esparadrapo, deve ter dado algum corte, de repente a trava da chuteira, coisa assim, e o goleiro vai ser atendido dentro da área nesse tempo todo. Como é que está esse início de jogo, com os primeiros 10 minutos, Paulinho? Como que você está observando? Deu para ver já algum sentimento que vai acontecer na partida? Pois é, desde o começo da partida, quem tomou a iniciativa de ataque, de fazer o gol, foi a equipe do Figueira, né? Teve duas oportunidades e parece que só depois do gol do Figueira que o Montese se acordou. Foi lá no ataque, deu aquela bola na trave, né? Quase marcando o seu gol de empate. E agora, em consequência disso, a equipe que avança para o ataque, a equipe está perdendo 1-0, no caso a equipe do Montese. E se avançou ao ataque, a Figueira tomou no contra-ataque, quase que o Máximo ali acaba fazendo o segundo gol, né? Momento em que o goleiro está se levantando, acho que está tudo bem com ele, né? Não, vai ser substituído. Eu vi o Pelego correndo para direção ao vestiário. E ele leva a mão no rosto, né, Tessis? Foi no supercílio, viu? No supercílio. O Pelego já veio pro vestiário, é o goleiro imediato, o Pelego é o homem das 10 funções, né? Ele é aproveitado. É o Siderino. Né? Agora ele veio correndo pro vestiário, deve colocar o fardamento de goleiro, deve fazer essa substituição. O Denais deve ter, no mínimo, cortado o supercílio, né? No choque. Por isso vai haver essa alteração do goleiro da equipe do Montese. Quantos minutos nós temos de jogo? Nós temos aqui 10 minutos de jogo, 10 minutos do primeiro tempo, e o Denardi é um goleiro experiente, né? Um goleiro tranquilo, experiente, não teria por que ele estar ali, mas ele leva, a gente observa que ele leva a mão ao supercílio, né? Possivelmente tenha sofrido alguma grave lesão ali que está impedindo ele de continuar o jogo. Você pode me dar um auxílio aí na equipe do Montese, o Bíder, o número do Bíder, me confirma? O Bíder, deixa eu ver aqui, é Ginter, né? É Ginter, acho que é o Ginter. Não, tem o Ginter 11 e tem 11, o Bíder. 11, deixa eu ver o Bíder. Elias, Schittler, Pelego, Azambuja. Eu tenho que ver com o técnico que nos passou uma escalação aqui que não está condizente com a realidade, né? O Bíder está ali, não temos no Bíder, pelo menos temos o Beto, camisa 6, que possivelmente esteja na reserva, o Pelego, Caetano, Godoy. A Zambuja na reserva, Freitas. O Nestor me confirma o número do Nestor. O Nestor é camisa 10. 10, tá. Camisa 10 é o Nestor. Beleza. A gente já vai indo por dedução, a gente já vai tirando. Lá ele está colocando, trouxeram um esparadrapo para o goleiro, o Pelego voltou, não vai substituir. O Pelego vai continuar fora, o goleiro está colocando um curativo, provavelmente no nariz, ó, na altura do supercílio, para continuar no jogo. Vai continuar no jogo, sim, continua o goleiro Denardi. Só para acertar minha planilha, o 55 do Figueira, que não está na nossa relação aqui, Tessas. 5-5 está na defesa, né? É o Romeu. Romeu, camisa 55 da equipe da Figueira. Vai haver a cobrança da falta, finalmente, depois de algum tempo, né, de atendimento ao goleiro. Está ali o Henrique, o Zeca também bate forte. Então, os dois posicionados. É da altura da intermediária. Seria para um chute mais forte ali, né, Paulinho? Eu acho não para colocado. O Henrique coloca. É, mas o Zeca bate forte. O vento ajuda, né? Vamos ver quem é que vai correr para fazer a cobrança. Gilmar mandou parar, o goleiro está sentindo. Não está bem, o goleiro. Não está. Não está bem, o Gilmar mandou parar, o goleiro pediu um tempo. Acho que ele está tonto. É, acho que vai ter que ir para o Pelego mesmo, né? Não sei o que estão esperando, né? Trocar, né? Porque ele deve ter dado uma batida forte na cabeça. É muito tempo parado de jogo na tentativa de atendimento ao goleiro. Os jogadores continuam fazendo seu aquecimento para não havia a perda do aquecimento, né? E é importante. Está frio hoje, né? É, exatamente isso. Está frio, então é importante que o atleta se mantenha em movimento para que ele possa dar continuidade ao jogo e não ter uma lesão. Porque com essa temperatura baixa que está aqui, esse vento frio, né, o jogo está corrido, daqui a pouco o jogador para, ele pode sofrer uma lesão. Mas é importante, todo momento ele está se movimentando para não perder o aquecimento. Parece que o Denard já está restabelecido, já está indo lá para baixo do seu gol. Agora chega o camisa 3 do Montese ali, o Paulo Seidelis, vai levar alguma coisa lá para o Denard. Tudo certo, Tessa. Eu acho que essa falta aí é uma falta que inspira perigo, até porque o goleiro está um pouquinho abalado ainda, né? E está se preparando ali o Henrique, né? O Zeca deixou, foi para dentro da área, o Henrique fazia a cobrança, bateu o Henrique na direção do gol, o Denardi soltou, passou pelo Cardonete, por um detalhe que o Cardonete não acaba fazendo o segundo gol da Figueira, mas a bola ainda é de posse da equipe azul. Vai lá
Máximo pelo lado direito de ataque, fez o cruzamento, o goleiro observou, ela passou, vem aqui o Elias para tomar posse de bola para a equipe do Montese, dar uma acalmada, porque de novo teve perigo ali na área da equipe do Montese, Paulinho. É, e esse Máximo é um atleta, uma altura baixa, né? Até vamos dizer, altura baixa, ele tem muita habilidade e velocidade, apesar da idade, tem muita velocidade ainda, ele fez o cruzamento, a bola quase que pega um efeito ali e vai pro gol, né? Por pouco, muito pouco mesmo, não acontece o segundo gol da Figueira. Aí o Lang faz o domínio de bola pela linha intermediária, vem trazendo, atrasa para o Júlio. Levanta a cabeça, toca no chão, lá na frente para o camisa 23 da equipe da Figueira. Tentou levar para dentro da área, Paulo Saider estava ali, fez o corte. Paulo também não está muito seguro hoje. Paulo é um jogador muito técnico, teve até jogando a Copa Verão pelas dores, mas deu dois passes errados pela linha lateral. Cardonete vem com a bola, toca dentro da área, na chegada do Elias. Houve o corte por parte da equipe do Figueira, através do Romeu. Dominou a bola, deixou para o Júlio passar. Fez a passagem, faz o cruzamento, não deu o drible. Vai na linha de fundo, olhou para seus companheiros. Na chegada do Elias, o corte. Está perdida a equipe do Montese, Paulinho, hein? Parece que está errando a marcação. Está sobrando sempre o jogador da Figueira. É, a equipe do Montese, ela é uma equipe de velocidade, equipe de força. Parece que ela não se encontrou dentro do campo. O segundo escanteio, então, para a equipe do Figueira, agora o lado invertido. Tivemos dois lá pelo setor direito, agora pelo setor esquerdo. Que tudo indica, o atleta vai bater com o pé direito, e sempre com o pé direito o perigo é redobrado. Vai ali o Júlio para fazer a cobrança. Corre o Júlio, bateu na direção da pequena área, saiu o goleiro, deu um soco, sobrou para o Henrique. Ah, tirou muito alto, ele bateu embaixo da bola, tinha grande chance. De novo, a Figueira está perdendo gols atrás de gols, a Figueira, hein? E isso pode ser prejudicial. Quem não faz, acabar levando, Paulinho. Essa é a máxima do futebol. Quem não faz, leva. Agora o Denário sai muito bem na bola, só que o seu zagueiro acabou não havendo uma conexão perfeita ali, né? Ele foi na disputa da bola, quase que atrapalhou o Denário e por pouco não acontece o segundo gol da Figueira. Mas aos poucos, eu acredito que o Montese vai tomar atitude, vai tomar as decisões. Agora uma bola espichada lá pro camisa 9 do Montese, né? Mas acabou dando em nada lá o nosso... É o Chicão, que é um grande centroavante, é outro que tem velocidade também, né? É, mas o Chicão é mais para bola cruzada para a área, não é para meter em profundidade. Cabeceador, Chicão, né? Não é jogador. Dá para sentir que o Montese está sentindo falta aí do Veríssimo, né? O Veríssimo sofreu um acidente de automóvel há poucos dias e está fora, né? E o Veríssimo que completava o ataque junto com o Chicão, os dois se completavam, está fazendo falta o Veríssimo. Graças a Deus o Veríssimo está bem, né? Porque um acidente sempre traz problemas sérios, né? O Vinícius está bem, daqui a pouco está voltando aí, porque é um atleta que se cuida, um atleta que procura manter a sua forma. Eu não sei quais as condições dele hoje, mas eu tenho certeza que em breve ele estará aqui nos gramados, porque ele gosta de jogar futebol e ele tem uma equipe, o pessoal da equipe tem um carinho muito grande por ele. Ele teve uma fratura de clavícula, olha lá o ataque pelo lado direito, vem o Henrique agora pelo lá, trocou com o Máximo, o Henrique vai levando a linha de fundo, tocou para trás, o goleiro acaba fazendo uma boa defesa e metendo a bola para a linha de fundo, escanteio. Denardi estava bem posicionado. Mais uma vez chega por lá a equipe da Figueira, Paulinho. Exatamente, o camisa 8 da equipe do Figueira, né? Fazendo esse avanço aqui, o Álvaro pelo setor direito. E o Denardi fez ali o chamado uma ponte, né? Colocou a bola pela linha de fundo, até para depois ele ver no vídeo aí essa bela defesa que ele fez. 1-0 para a equipe do Figueira. Nós temos aí, testes, 17 minutos de partida. Máximo vai se preparando para fazer a cobrança. Olha para dentro da área, time da Figueira está posicionado, levantamento foi feito, ela vem na direção do Zeca, passou, a arbitragem estava dando toque de mão do Zeca, né? Porque ele tentou cabecear e ela acabou tocando no seu braço, sobrou para o Cardonete, mas o Gilmar Nunes dos Santos já havia marcado o toque de mão do Zeca, tá certo ele, Paulinho? Correto, correto. E aliás, o Gilmar estava muito bem colocado ali na hora do cruzamento, ele está ali na cabeça da grande área, na quina, no canto ali. Então ele tem uma visão total do lance, houve infração e o jogador também colabora, né? Porque o jogador com levanta a mão é porque alguma coisa houve. E o ar bem colocado facilita o trabalho. Muito bem marcado a infração. Olha o Montese no ataque. Vai chegando de novo por lá o Maneco. Maneco joga com o Ginter. Acabou sofrendo a chegada do Cardonete. Uma chamadinha, né? Uma puxadinha de leve ali, né? O Ginter acabou sofrendo a falta. É no lado esquerdo, intermediária, vai lá o Schittler para fazer a cobrança. O Schittler bate bem também naquela posição. O Maneco também bate forte, bate grosso. O Schittler mais é para cruzamento. E o Maneco mais batida na direção do gol.
mas o Maneco sai e deixa pro Chitre. Vai metendo gol mesmo o Chitre dali, hein? É mais ou menos na altura da intermediária. É, o campo está um pouco molhado, né? Por isso talvez facilite se ela bater no chão. Vai se preparando o Chitre, fazer a cobrança, bateu, alto, linha de fundo, tiro de meta. O goleiro Ricardo só acompanhou e a bola saiu, Paulinho. E, aliás, o Chitler bate muito bem na bola e está muito bem preparado fisicamente, apesar dos seus 55 anos, porque eu tenho acompanhado um trabalho que ele tem realizado na academia. E é assim mesmo, os atletas têm que se preocupar com a sua parte física, né? Porque se cuidar da parte física, eles estão ganhando vida, estão ganhando mais tempo para viver, né? Então tem que aproveitar mesmo, a gente tem observado atletas correndo, praticando esporte para se manter vida. Esporte é vida, esporte é ação. Olha o ataque do Figueira. Chegando pela direita, cruzamento para dentro da área. Paulo estava bem colocado. O Chitre deu uma de canela, deu passe para o Máximo para o Zeca. Zeca trouxe para o Henrique. Domina a bola ainda, agora que sai um pouco de dentro da área, vem mais para a linha intermediária, equipe da Figueira. Fazendo o domínio para ali o Lang. Vai carregando, levanta a cabeça, tenta fazer o cruzamento de lado a lado aqui onde estava o Júlio. Júlio se prepara para botar a bola na área. Botou para o Henrique. Deu uma testadinha na tentativa de procurar o Máximo, mas estava bem colocado o Maneco para fazer a cobrança e sai jogando com o Natal. Natal já toca a bola na frente do seu ataque, vem o Ginter fazer o domínio, tenta fazer a deixada para o Chicão, mas ela não chegou até o jogador do Montese, porque Júlio estava no meio do caminho, antecipou-se e tocou para o goleiro Ricardo. Ricardo devolve para o Júlio, olha, tentando fazer um lançamento de lado, um lançamento perigoso, né? Porque tem alguém ali na frente que faz o corte. Uma das máximas do futebol é nunca cruzar na frente da área, né, Paulinho? Mas ele fez. Essa bola é perigosa. Ela dá oportunidade a um Paulo Guerreiro aí, de repente, pegar essa bola na trajetória e fazer o gol, né? Não se deve. Mas a gente observa que, às vezes, o atleta fica meio que sem alternativa e ele arrisca fazer esse tipo de jogada, que é muito perigoso, não é o ideal. 1-0 para a equipe do Figueira. Nós temos aí 20 minutos de partida, primeiro tempo. E o jogo prossegue. Agora já mais, parece que o Montese já se encontrou mais em campo. Parece que já está mais harmonizado entre eles, Tessas. Está saindo um pouco mais para o jogo agora o Montese. Parece que a Figueira deu uma arrefecida, né? E o Ginter faz o domínio. Tenta o toque em cima do Amarildo. Corte do zagueiro da equipe da Figueira. Sobra lá pelo lado esquerdo para o Maneco. Rente a linha lateral, Maneco. Toca mais para dentro a bola para o Nestor. Faz um giro. Faz o domínio para o Natal. Natal observa a chegada do Elias, outro jogador que tem um chute muito forte também. Elias ajeitou, preferiu o cruzamento para dentro da área. Estava o Henrique ali posicionado, bateu no Gilmar e não houve a interrupção do lance, porque a bola se ofereceu no momento para o jogador da Figueira. Não é isso, Paulinho? Exatamente. A interpretação da lei, né? Exatamente. Se tivesse sido para outro jogador, parava o lance. Exatamente. Né? Ele deu a lei da vantagem, porque a bola foi para a equipe do atleta que estava deposta a bola. Senão ele deveria parar o jogo e dar a bola. Agora não tem mais a bola no chão. A bola é para quem estava com o domínio da jogada. É, exatamente. Então houve o procedimento da jogada e a bola sobrou agora para a equipe da Figueira. Lá pelo lado direito, coloca-se lá para o lançamento de bola o Ciro, levanta a cabeça, prefere dar um toquezinho ainda na intermediária para o Henrique para o Máximo, está dentro da área, o Máximo cruzou, bateu no gol, Denardi fez a defesa em dois toques, parece que o pessoal não está acreditando muito no Denardi, né? Está tentando, mas metendo gol, talvez acreditando que esteja ainda meio todo, Paulinho. Exatamente, mas já dá para observar que ele já está recuperado, agora o Máximo é um atleta, como eu falei, ele tem velocidade, ele é inteligente, só que ele agora, ele poderia ter usado a inteligência para tocar no outro lado. Ele tocou exatamente onde estava o Denardi, ficou fácil, bola dominada, 1-0 para a equipe do Figueira. Nós temos aí 22 minutos da primeira etapa, Tessas. É, o Henrique e o Márcio estão se acertando bem no ataque, são jogadas muito velozes e acaba sobrando ainda para o Zeca, né, que agora acabou fazendo a carga e a falta em cima do Paulo Sardes. Paulo Sardes anotou a placa, foi atropelado ali. Exatamente. Agora esse camisa nova da Figueira e o Vanderlei Antônio, o Zeca, né? Zecão. É o Zecão, é um trator, né? É um trator. Acabou pegando ali. Imagina livro, jogando futebol de salão quando ele jogava, porque ele era pivô, né? Aham. Uhum. É verdade. Mas é um atleta que chama atenção realmente dentro de campo. Natal, toca essa bola na frente, mas aí que dá nesse passe é que tá errado o Montese. Chega até ali, dali, espicha a bola e acaba errando o passe e ela retorna para pro time da Figueira. Né? Então, tá faltando essa passada no meio de campo, né, Paulinho? Esse é um detalhe para o técnico Pedrão acertar no segundo. Olha o Montese agora. Escapou, né? Por pouco ali. O Nestor acabou perdendo o tempo da bola, né? Tava na frente do goleiro. Era só dar o drible, perdeu o tempo da bola. O goleiro Ricardo acabou fazendo a defesa. Exatamente, mas era um belo ataque. Já viu, observamos que já dá para notar um equilíbrio, né? O Figueira
tomava a iniciativa do jogo nos primeiros momentos de partida. Agora parece que o Montese está chegando mais lá na frente do que o Figueira. E chega com o Máximo. O Máximo tenta para o Ciro, mas no meio do caminho estava o Maneco para fazer o corte. Aí o Maneco sai jogando com o Schittler. Levanta a cabeça, toca de lado de novo para o Maneco. Tudo isso no meio de campo. Agora vem para o grande círculo onde estava o Natal posicionado. Olha para o lado, está a chegada do Elias. Se apresenta o Elias para o jogo. Vai carregando próximo da área. Tem o Chicão, toca para o Chicão. Passou o Júlio, a arbitragem preferiu marcar a falta do Chicão. Deu uma calçadinha no Júlio, fez a falta. A arbitragem acertou, Paulinho? O centroavante normalmente tem essa característica de tentar usar o corpo. Mas muitas vezes o uso do corpo não é permitido. Nesse caso, o Chicão acabou deslocando o seu adversário ali e acabou sofrendo a falta. Um jogo tranquilo para a arbitragem, até porque as duas equipes querem jogar futebol. Aí fica fácil, né? E trata-se de duas equipes muito qualificadas no nosso futebol amador, nosso futebol de veteranos. Então, a gente só, com certeza, até o final, teremos um bom espetáculo de futebol aqui no campo da Figueira. Tem dois jogadores aquecendo lá na Figueira, dois meio de campo, hein? Pois é. Olha lá o Ciro pelo lado direito. Carrega o Ciro com a chegada do Máximo, sempre pelo aquele lado chegando a equipe da Figueira, com muita força, né? O Máximo faz o giro, consegue se livrar na primeira da marcação, vai levando ainda o Ciro pro lado direito, vai fazer o cruzamento, o Máximo... Denardi acaba fazendo a defesa. Sim, Paulinho. Agora vamos torcer que o Máximo consiga manter todo esse pique até o final, porque ele está correndo. E o pessoal está fazendo bastante uso da participação dele no jogo. O técnico Pedrá deve ter observado alguma coisa ali, falta de sincronização, e por certo vai mudar aquilo que está faltando para o Montes chegar lá no ataque e fazer o seu gol. Olha o cruzamento para a bola na área da equipe do ataque do Montes, mas Júlio estava bem posicionado, que acaba fazendo o domínio e saindo para o jogo. Chama alguém para receber a bola, não tem ninguém, então tem que dar uma paradinha, dar uma respirada. Aproximou-se o Cardonete para receber. Cardonete então toca de lado com o Romeu, sai para o lado o Júlio para jogar, o Romeu sai com o Júlio. Júlio então dá o desafio de defesa, está ainda no seu campo de defesa, equipe da Figueira. Viu bem colocado o Lang, tocou essa bola para o Lang sem marcação nenhuma. Vai o Lang para o ataque, tem um Maneco para cima dele. Acabou dando um cortezinho, o Maneco, que deu uma travada na jogada, mas ainda o Lang tem o domínio. Lang com o Máximo, o Ciro perde a bola, mas o Máximo prefere segurar. Vem agora para o Ciro, Ciro para o Henrique. Meio de campo está jogando muitos meio de campo, muitos outros meio de campo da Figueira. Vai ter que trocar o meio de campo, o Montes, se quiser fazer alguma coisa. Roubada a bola, vai, essa bola que está errada, esse passe. Mas voltou mesmo assim, ainda teve sorte, voltou para o jogador do camisa 11, Ginter, que bateu no gol para a defesa do Ricardo. Errando muito, principalmente esse jogador, o camisa 11, o Ginter, está errando muito passe. E aí desperdiça o ataque da equipe do Montese. Por isso tem dois meios de campo que estão aquecendo lá na equipe do Montese. Eram os meios de campo titulares da equipe, não sei, não entendi até agora porque saíram na reserva. Mas eram os titulares antes. Agora deve ir para o jogo para retomar esse meio, a equipe do Montese, que está perdendo esse meio de campo, né, Paulinho? Então, se o Montese encaixar esse ataque, encaixar, olha o Montese agora, se encaixar direitinho para o centroavante, o Chicão, pode dar bom resultado. Agora não encaixou ainda, o Chicão está meio órfão ali, está meio sozinho ali, não está recebendo aquela bola que deveria receber. É que nem o Paulo Guerreiro no Inter, falta jogar alguém jogar para ele. Porque o Chicão tem velocidade, ele bate bem na bola também, mas o Pedrado já deve ter observado, tanto é que tem dois atletas lá no aquecimento, possivelmente ele vai mudar para a segunda etapa, ou ainda na primeira etapa, para tentar empatar. Olha, novamente, esse veloz atleta, né, O Máximo, né? Lá pelo setor direito. Olha, Cardonete aqui deu uma janelinha no Schittler, bateu no gol, direto pela linha de fundo, tiro de meta. Deve ter saído alguma coisa sozinha, porque o Cardonete e o Schittler jogavam no futsal na quinta da Portela, né? Já se conhece. O Cardonete meteu no meio das canetas do Schittler, ele deve ter dado uma corneteada ali, né? Com certeza. E agora é bonito. Para quem leva, não. Para quem dá, é bacana essa canetinha, né? Olá, tá bom. Saindo camisa 26 da equipe. E o 19. E o 19 da equipe do Montese. Vamos ver quem é que vem pro jogo. Vê aí, Paulinho, vendo a tua relação aí, Paulinho, que tá chegando pro jogo. São dois meios de campo, pelo que eu vi. Deixa eu ver aqui o Caçapava. Não. Aí, deixa eu visualizar essas... Jogador de Caciqui. Caciqui. O pessoal gosta de futebol mesmo, né? Vem de Caciqui. Deixa eu virar pra cá, que a gente já pega a camiseta deles aí. Número 15. Isso. O 15 é o Godoy. 15 é Godoy. Godoy, deixei tu chamar aí o Godoy, jogador que vem de Caciqui, muito bom jogador, foi profissional
do Inter de Santa Maria, inclusive o Godoy. Né? Freitas, né? É o Freitas. Os dois meio de campo, são os dois, eram titulares da equipe até o final da última competição. Agora saiu no banco, certo? Não sei se quis fazer alguma experiência, eu acho, Pedrada. Mas olha a bola tocada lá para o lado esquerdo de defesa da equipe do Montese. Já vai lá buscar o Godoy, o Maneco, pegando a bola com o Freitas do seu lado. Maneco dá uma olhada para o Freitas, toca a bola para muito forte, para o Freitas, mas assim, deu um toquezinho na tentativa de chegada do Elias pelo lado direito. Apareceu ali o Zeca, tocou para o Máximo, tentou o domínio, mas não conseguiu dominar. Estava sozinho contra três lá o Máximo dessa vez, então não conseguiu o domínio. Seria um ataque, Chicão. E é raro no futebol, né, Tessa? A gente vê um atleta que nem o Maneco, que eu conheci ele jogando pelo setor direito. Aliás, eu gostava de ver ele jogar pelo setor direito, pelos cruzamentos que ele dá, pelas faltas que ele batia. E agora ele está correndo lá pelo setor esquerdo, né? Exatamente. Olha o Schittler, tocou para o Freitas, na entrada da área. Impedimento. Estava impedido, estava na frente da zaga, Paulinho. Exatamente. O seu assistente Wilson Soares, que agora eu vou dar o trio completo, e tem o Gilmar Santos, é o árbitro. O Wilson Soares, que é de Agudo, ele veio aqui para trabalhar na ZAF, na arbitragem da ZAF, e lá pelo setor dos quero-quero, né, o Bruno Matos, o Bruno que já está atuando na segunda divisão, está sendo visto com bons olhos pela federação, pela própria comissão de arbitragem de Porto Alegre, está atuando lá pelo setor direito de ataque da equipe do Figueira. Então, o trio de arbitragem, Gilmar Santos, Wilson Soares e Bruno Matos. Olha o Ciro metendo em profundidade para a chegada do Henrique, não domina, sai o Denardi para fazer a defesa. Era mais uma metida de bola no ataque da Figueira. Sai jogando o time do Montese com o Schittler. Schittler para o Godoy. Se mexe muito, o Godoy vem buscar o jogo. Tenta a tentativa de carregar essa bola para frente. Freitas se apresenta, ele prefere jogar com o Maneco. Maneco para o Schittler. Dá uma olhadinha para o lado, tem aqui o Elias se apresentando e ela vem para o Elias. Sai o Elias para o jogo. Vai, pode levar para a linha de fundo se quiser. Dá uma ajeitadinha, agora já tem a marcação do Júlio. Aí que está perdendo muito tempo a equipe do Montese nessa segunda tocada de bola. E ver se saísse em velocidade para ele de fundo, talvez tivesse uma tentativa melhor de jogada, Paulinho. O Zé, o Elias tinha dois jogadores em sua frente. Se ele tivesse tocado a bola de primeiro, poderia ter um efeito melhor. Olha o Montese. Ginter recebeu do Chicão, deu o drible para dentro, tenta com o pé esquerdo, mas eu acho que o pé esquerdo é só para subir no ônibus, hein? Deu de rosquinha nas mãos do goleiro Ricardo, perde a primeira oportunidade dentro da área de chegada da equipe do Montese, né? Mas de qualquer forma é importante salientar, Tess, que nós já estamos aí com 31 minutos do jogo, primeiro tempo. A equipe do Montese está chegando mais no ataque que a própria equipe do Figueira. O Figueira parece que depende muito do Máximo ali, depende do seu centroavante, está um pouquinho fora, está mais sobre o meio do campo aqui, né? E a equipe do Montese está se ajustando e está chegando mais no ataque. Daqui a pouco o Montese pode acabar empatando, porque quem não faz, leva, né? Está carregando o Godoy. Godoy dá para o Schittler, faz o giro o Schittler. Pega um pouco mais de velocidade no meio de campo, viu? Estava muito parado o meio de campo do Montese. Já tomou velocidade. Exatamente. Com a entrada do Godoy e do Freitas. Falta em cima do Freitas, do grande circo do gramado. A arbitragem, Gilmar está em cima do lance, marcou a falta. Vem lá pedir desculpas o Lang. O Godoy vai fazer a cobrança. Meteu lá no Maneco. Domina o Maneco com a sua perna esquerda. Vai o Maneco jogando com o Godoy. Olha para o lado, tenta fazer o giro. Aí do Godoy. Vai meter na área essa bola, não, meteu para o Freitas. Na entrada do bico da grande área, perde o domínio da bola o Freitas. Volta para o Schittler. Pressiona mais agora o Montese. Chegada da área, corte do Júlio, na tentativa do desafogo. Vem o Máximo. Máximo para o Zeca. Contra-ataque em velocidade. Zeca para o Máximo. Tem a marcação do Paulo Seidels, que faz o corte e acaba dominando a bola. Paulo para o Schittler. Levanta a cabeça, vai carregando, passa o meio de campo, vai levando o Montese para o ataque, dá uma respirada o Montese. Chicão recebe, faz o pivô para o Ginter, vai embarcar o gol o Ginter, saiu o goleiro, ele atirou, Chicão! Perdeu de novo outro gol o Ginter, hein? É. Chutou em cima do goleiro, o Chicão estava chegando, não deu tempo de meter para o fundo das redes, está desperdiçando muita oportunidade o Ginter. Muita oportunidade, o Ginter teve uma situação claríssima, ele podia ter feito o gol, acabou tocando em cima do goleiro Ricardo e depois na sequência o próprio Chicão tinha oportunidade de fazer, mas chegou a defensiva da equipe do Figueira e colocou para a linha de fundo o escanteio. Maneco na cobrança é o primeiro, né? O escanteio da equipe do Montese. Sem dúvida nenhuma, o primeiro escanteio. Maneco ajeitando, o Maneco tem uma batida boa de escanteio e ele vai tocar essa bola na área da equipe da Figueira. Maneco se preparando, tá ajeitando.
Olha para dentro da área, movimentação de jogadores, o Maneco meteu fechado. Ricardo deu um soco para dentro de fundo, escanteio, quase gol olímpico do Maneco, hein? Aliás, o Maneco batendo uma falta, um escanteio assim, eu lembrei daquele goleiro, do jogador do Ceará. Aquele golaço com a parte de fora do pé, o Ceará e Corinthians, né? E quase agora o Maneco, acho que o Maneco tá olhando muito futebol na TV e quase marcou agora. Olha, o Gilmar tá divertindo a defesa. Vai de novo o Maneco fazer a cobrança. Se prepara o Maneco, olha pra área, levantou, de novo fechado, de novo o Ricardo para escanteio. Estão pedindo a falta do Chicão no goleiro, mas o Gilmar disse que não aconteceu a falta. De novo teve que dar um soco o Ricardo para a linha de fundo, por cima do travessão. De novo escanteio e vem para o Maneco fazer a cobrança. Mas o Gilmar tem que tomar cuidado ali, porque é normal na cobrança de escanteio usar o centroavante e tentar neutralizar o goleiro nessa situação. E olha o escanteio da equipe do Vai Maneco Montes. De novo, agora trocou o pé, vai com o pé direito para bater mais aberto. Bateu aberto, passou por todo mundo, sobrou. Bola na área para o Ginter, girou. Passa pela linha de fundo, tiro de meta, ainda bateu, raspou na perna do zagueiro e a linha de fundo, escanteio para a equipe do Montese. Agora é a pressão do Montese, vai de novo o Maneco fazer a cobrança agora lá no lado esquerdo de ataque. Exatamente, o Maneco cobrou o escanteio pelo setor direito, agora vai cobrar pelo setor esquerdo e com a perna direita, né, pode ocasionar uma boa oportunidade. Para a cobrança o Maneco, de novo vai meter a bola na área. Cruzamento, levantamento, fechado de novo. Ginter cabeceou para dentro, não tinha ninguém ali. O Lang acaba cortando, mas cortou com defeito. Voltou a bola para o Freitas. A pressão é só do Montese agora. Maneco de novo para o cruzamento. Matheus mal, agora errou o cruzamento, meteu muito no chão. E acaba tirando a equipe da Figueira, saindo do sufoco com o Júlio. Júlio para o Máximo. Máximo tenta fazer o Júlio correr. É meio difícil, né? Mas em todo caso, aí o Júlio cometeu a falta, fez um empurrão. O braço nas costas do jogador da equipe do Godoy, da equipe do Montese, a falta foi marcada, né, Paulinho? Exatamente, o Júlio acabou encostando, aquele leve toquinho para tentar levar vantagem, o Gilmar entendeu como lance faltoso, marcou a falta, mas a equipe do Montese tá mais no ataque do que a equipe do Figueira, então o placar não diz o que está sendo o jogo até esse momento, olha agora novamente o Montese, camisa 12 da equipe do Figueira, joga a bola pela linha de fundo, o Valmor, né, Della Meia. Bola pela linha de fundo, escanteio, o Amarildo acabou metendo essa bola pela linha de fundo. Vai lá o Maneco fazer a cobrança, diz que o treinador que escala mal mexe bem, né? Então mexeu no meio de campo, trocou todo o meio de campo, melhorou a equipe do Montese. É verdade, faltava alguma pecinha ali para de sintonia e parece que está vendo essa sintonia agora. Tanto é que nós já estamos aí com 36 minutos, dá mais Montese no ataque do que Figueira no ataque. Maneco de novo, ele cobra bem, tem uma cobrança boa de escanteio e vai de novo meter a bola na área. Ela viajou, chegou, o goleiro amarelo de soco, sofreu a falta. Agora é falta. A carga do Ginter em cima do goleiro. O Gilmar estava na entrada da área, bem próximo, acabou marcando a falta. E agora respira um pouco, o Figueira com certeza vai fazer um tempinho para que o time dê uma respirada. Está ali aquecendo do lado do Cilê, camisa 10 na equipe da Figueira. Camisa 10 do Figueira, deixa eu ver aqui quem é, o Valnei Beltrame. É o Valnei Beltrame. Não, a minha passada errado aqui, então. Só se o Valnei fez um regime. É. Pois é, eu também acho. Mas aqui, ó, nós vamos ter que pegar aqui com eles, né? Porque nós deram uma numeração aqui que não está condizente com a camiseta. Agora o goleiro já, o Ricardo, já está restabelecido. Está de pé o Ricardo, já sai jogando com o Amarildo. Tem a pressão em cima dele do Godoy, mas ele deu mesmo assim, meteu a bola para frente. O Henrique não conseguiu dominar. Perdeu o meio de campo a equipe da Figueira, hein? E não tá conseguindo jogar. Agora o Máximo vem pro jogo, na tentativa do contra-ataque. Sai em velocidade, o Lang para receber e recebe. Nele o Paulo, no mano a mano. Cortou para dentro. Tocou para o Zeca, vai marcar. Para fora! Para fora, um gol todo aberto. O Zeca acabou perdendo essa oportunidade imperdível, né? É impressionante o gol que o Zeca perdeu no contra-ataque rápido da equipe da Figueira. Tinha todas as chances para marcar a Figueira. Seu segundo gol acabou não
conseguindo através do Zeca, sem goleiro, meteu para dentro de fundo, tiro de meta. Estava com a faca e o queijo na mão, gol totalmente aberto, o goleiro já estava vencido, perdeu a oportunidade o Figueira de marcar o seu segundo gol e aquela velha do futebol, aquela máxima do futebol. Quem não faz, daqui a pouco vai levar. Esse 2-0 vinha em bom momento, estava no finalzinho do primeiro tempo, o Figueira ia dar uma desafogada, né? Freitas, toca a bola para trás para o Maneco. Domina essa bola o Maneco, passa o meio de campo, dá uma olhada para o seu ataque, não tem para quem jogar, toca atrás para o Chitter, dá uma apertadinha na chuva nesse momento, hein? Dá uma apertadinha na chuva aqui nesse momento. Vem o Elias para o ataque, meteu alto, está desperdiçando demais o ataque, a equipe do Montese, não tenta jogar, tem que tentar sair jogando mais uma equipe do Montese para poder essa bola chegar com mais qualidade na frente. Quando chega na intermediária, já tenta meter a bola para a área e desperdiça toda a jogada. Mas perdeu a paciência o treinador Pedrada da equipe do Montese. Vai trocar o Elias, com certeza, chamou o Pelego, que está fazendo aquecimento lá para entrar na lateral direita. Quando saiu o Henrique. O camisa 10 ali é o Vanderlei. Vanderlei, isso, camisa 10. Saiu o Henrique e entrou o Vanderlei, então, na equipe do Noal. Camisa 10, Vanderlei. Portanto, está no jogo. Bola lá para o lado esquerdo, domina o Maneco para o Freitas. Freitas joga de volta para o Maneco. Vai saindo o Maneco pelo lado de rente, a linha lateral com o meio de campo agora, chegada do Schittler. O Elias recebe, levanta a cabeça, tenta jogar com o Chicão. O Chicão recebe, sai da área para fazer a jogada. Tocou aqui no lado direito para o Nestor. Elias tenta a devolução, corta o Júlio no meio do caminho. Daí veio para o Zeca. Zeca na saída rápida com o Máximo. Esse contra-ataque que o Figueira faz, que é muito veloz. Ele recua, fica ali atrás da linha da bola e espera roubá-la para sair no contra-ataque, principalmente com o Máximo ou com o Zeca. Vem aqui para o Elias. Exatamente. Sim. Agora, estão explorando muito o Máximo. E é que eu te falo, ele está com 55 anos, né? Daqui a pouco ele vai cansar. Tinha que tentar outra jogada, inverter a situação. A bola estava na área da equipe da Figueira, acabou acontecendo o corte. Vem o Júlio dominar aqui, rente a linha de fundo. Viu a chegada do Amarildo e devolve para o Amarildo e dá uma respirada a equipe da Figueira para sair jogando. O Amarildo sai, sofreu a falta. A arbitragem marcou a falta em cima do zagueiro da equipe da Figueira. Um detalhe a observar, Tessis, nós iniciamos a transmissão aqui com vento, né? Tanto é que o próprio gol da equipe do Figueira, a gente até deduziu que o vento mudou a trajetória da bola. Agora não temos vento, mas temos chuva. Exatamente. Eu tenho a impressão que o Elias está saindo para a entrada do Pelego. O Maneco podia vir para cá também, para a lateral, porque o Maneco também é lateral direito. Mas exatamente. Ele preferiu colocar o Pelego aqui, que também é lateral direito. Em três laterais direitos, a equipe do Montese. Pelego tem velocidade também, né? Tem chute forte também, né? Muito forte. Olha a saída de Júlio. Perdeu a bola para o Ginter na chegada do Montese. A bola sempre na linha lateral favorece a equipe do Montese. Vem o Pelego fazer a cobrança. Júlio tentou bater espertamente, mas não era dele, era na realidade do Montese. Pelego faz a cobrança da lateral, que vem no meio de campo, lado direito, favorece a equipe do Montese. Paulo Seidel toca atrás para o Caetano. Caetano está no jogo com a camisa número 4. Caetano para o Maneco, Maneco para o Freitas, devolve para o Caetano, aliás para o Maneco, saiu lá pela lateral, favorece o time do Montese. Essa dupla de zaga do Paulo Seidel e Caetano é uma dupla muito boa, viu? Vem para o ataque de novo o Montese, falta o Freitas, chegada, a carga, né? Aconteceu do Ciro, quase em cima da linha de fundo, a falta marcada pela arbitragem favorece a equipe do Montese. E ali é meio gol, né? Se cobrar bem ali, fizer uma cobrança perfeita, pode acontecer o gol de empate da equipe do Montese, que aliás, no ataque ela está tendo mais volume do que a equipe do Figueira. O Figueira está dependendo do Máximo, está dependendo do Máximo ali no ataque. Agora o assistente, o Bruno Matos, levanta a bandeira lá, deve acontecer alguma alteração. Dá para observar no banco do Figueira, o camisa 15, é o camisa... Não está entrando ninguém, não tem nenhuma alteração, não sei que o auxiliar está chamando lá. Tem alguma coisa que o Bruno está chamando lá. Maneco fez a cobrança. Dentro da área, o cabeceio para trás do Caetano, sobrou para o Pelego. Gol!
golaço! Eu falei que o Pelego bate forte. A primeira que ele pegou de fora da área, meteu na gaveta. 43 minutos. Golaço do Pelego, faz 1-1 no placar, Paulinho. Exatamente, na cobrança do escanteio, a bola, dois jogadores do Monté subiram para cabecear em direção ao gol, mas a bola saiu da área, né? Não deu em nada lá, a bola saiu da área e o Pelego pegou de chapa, de primeira, lá no ângulo direito do goleiro Ricardo, sem chance de defesa, empata a equipe do Montese, e a gente falava, a equipe do Montese está em cima, a equipe do Montese está chegando mais que a equipe do Figueira, e aquela velha do futebol, quem não faz leva, o Figueira teve oportunidade de fazer, não fez, e o Montese empata, então, aos 43 minutos da primeira etapa. Saiu o Ciro, entrou camisa 15 na equipe da Figueira, Paulinho. Camisa 15 da equipe do Figueira, deixa eu ver aqui, o Júlio Edgar Alves, eu não sei como é que é o nome do atleta aqui dele, né? Deve ser Júlio, o número 15 da equipe do Figueira. Já tem um Júlio, então vou chamar de Edgar. Vamos chamar de Edgar, então. Vem o Pelego carregando pelo lado direito, ele que fez o gol de empate há poucos minutos atrás, um golaço, pegou de fora da área e acabou empatando o jogo, mas tocou muito na frente nas mãos do goleiro Amarildo. Vai saindo a equipe do Figueira. Houve a carga em cima do jogador através do Godoy, falta marcada, saiu de novo. Então agora o Edgar, pelo lado esquerdo, fez o lançamento para o Máximo, sai da meta o goleiro com a proteção do Caetano e faz a defesa. Tranquilo, agora o Denardi sai jogando rapidamente com o Maneco. Agora o Testo falava aqui, Paulo Caetano, aliás, nome de artistas, né? O Caetano é um atleta muito tranquilo, ele chega certo, no tempo certo da bola, e o Paulo também. Eu acho que a defesa da equipe do Montes está muito bem, se encontraram bem no jogo ali. E o Caetano é bom cabeceador na bola que vem por cima, viu? É bom jogador do cabeceio também. Olha o Chicão, exatamente. Recebe em profundidade, mas nem vai. Deixa ela correr pela linha de fundo, viu que não ia dar tempo de chegar. Não vai desperdiçar energia, que tem muito tempo pela frente ainda. Estamos no finalzinho do primeiro tempo, né? Com uns 15 anos a menos, né? Estamos em 45 minutos do primeiro tempo. Vamos ver quanto é que o seu Gilmar Santos vai dar de acréscimo, até porque teve a parada de atendimento ao goleiro Denardi, para aquele choque ali, né? Vamos ver quanto tempo ele vai dar. Ainda não sinalizou. Olha o Guinter, vai levar na linha de fundo, dá um corte para dentro, sobrou. Olha o Guinter, vai levar na linha de fundo, dá um corte para dentro, sobrou. Vai fazer o cruzamento, rasteiro, gol! Golaço do Chicão! Olha a bola cruzada pelo Guinter, veio no chão. O Chicão apareceu como ele gosta, na primeira trave, meteu embaixo, fez o gol da virada. Surpreendente virada do Montese, finalzinho. Exatamente, do agora tempo. Deve-se acreditar esse Chicão. Gol do Chicão ao Guinter, pela sua destreza, pela sua habilidade lá para o setor direito. Passou entre dois zagueiros da equipe do Figueira e cruzou. E o Chicão estava ali só na boca do gol para fazer o segundo gol da equipe do Montese. 2-1 no placar, aos 46,5 da primeira etapa. Você vê, o Zeca tinha a chance de ter feito 2-0, não fez. O Montelli foi lá e virou 2-1. Já dizia, já falava o Muricy Ramalho. Agora, a bola é cruel, esse a bola pune, resultado, né? Se deve também ao técnico Pedrada, que observou que não estava tendo uma sintonia ali no ataque, ali do meio para frente, e fez duas mudanças. Tanto é que o Pelego entrou e em poucos minutos e acabou fazendo o gol de empate, né? Que deu uma vida maior ainda para o Montese. Mão do técnico e sorte dos atletas que entraram e deram conta do recado. A entrada do Godoy e do Freitas se fazia necessária. Os dois jogadores titulares, né, da equipe, né, que jogam muito, né? Entraram e tomaram conta do meio de campo, tá aí, né? Só dá a Montese agora. E veio o Godoy. Toca a bola na frente pro Chicão, deixou passar pro Guinter, tentou fazer a jogada de cobertura com o Chicão. Sobrou pro Godoy, que meteu na profundidade para não tinha ninguém. Achou que o Maneco estava chegando por lá. O Maneco não estava na posição, sobrou tranquila para o Júlio. Sair jogando para a equipe da Figueira. Vem o Júlio, carregando em direção ao meio de campo. Olha para os seus companheiros, dá um toque do lado para o Lang.
Lang tem a bola dominada na sua linha intermediária, tenta sair jogando a equipe da Figueira, que está perdendo agora por 2-1. Estava até há poucos minutos vencendo o jogo por 1-0. Acabou levando uma virada nesse final do primeiro tempo. Júlio vai levando, lá do lado direito, carrega no chão, para o Zeca. Tem o Máximo, se deslocando. Zeca prefere meter direto. Exatamente, agora o Zeca está tentando fazer aquilo que o goleiro Denardi, Paulinho. Ele observou que o goleiro Denardi está sempre adiantado e acabou de perna direita lá fora da grande área, tentou fazer o gol do empate. 2-1 para a equipe do Montese, 48 minutos do primeiro tempo. Placar aí que é bem merecido, porque quem teve mais volume, oportunidade, foi o Montese. Olha o Chicão recebendo do Guinter, adiantou um pouquinho demais a bola na saída. O Ricardo fez a defesa, era o outro contra-ataque do Montese. Gilmar aponta para o centro do gramado. Acabou o primeiro tempo. Terminou o primeiro tempo, virada do Montese 2-1, Paulinho. Como é que você analisa esse resultado e como foi o jogo? Olha, o primeiro tempo foi bom, foi um jogo bem jogado, bem disputado entre as duas equipes. A Figueira saindo com o placar a seu favor e o Montese empatando e passando na frente do resultado. Arbitragem, Paulinho? Arbitragem, o Mar Santos é um árbitro tranquilo, um árbitro diferente. O jogo também facilitou bastante, os seus assistentes trabalharam pouco, não tiveram muito que participar. De modo que o jogo está bem controlado. Tua expectativa para o segundo tempo? Olha, a expectativa, como agora as coisas se inverteram, a Figueira está perdendo, ela vai se avançar para o ataque. Ela avançando para o ataque, o Montese, que está tendo mais sintonia no ataque, pode até sair mais gols. Não acredito assim que possa, pela maneira que está se vendo o Figueira jogar, o Figueira empatar. Acho que está mais fácil o Montese fazer mais gols. Vamos então esperar o segundo tempo, muitas emoções com certeza, foi um jogo muito bom, jogo de dois tempos distintos, vamos ver o que acontece agora, se vai haver alguma mudança ainda no placar ou a coisa vai continuar assim como está. Fica com a gente, voltamos já.